Sejam todos bem-vindos ao portal goianira.com. Já entrevistamos vários artistas: Israel e Rodolfo, Gabriel Gava, cobertura completa com Gustavo Lima. Mas hoje um artista sensacional, um artista diferente. Seja bem-vindo, Fumaça, ao portal Goianira, de onde tudo começou. Bom, eu comecei com o Doite Bom, né? A gente começou numa brincadeira. Brincadeira com prego, depois eu já passei a treinar com meia garrafa, se conseguia, copo, aqueles copos americanos. Aí depois desenvolvi com copo, depois passei para lâmpada e hoje, depois passei com componentes eletrônicos, rádio velho, que aparecia, televisão que o pessoal jogava no mato, eu lavava, bem lavado, com álcool, com que boa, e depois eu pegava aquelas peças, quebrava a televisão com os pés tudinho, e engolindo de pouco a pouco, depois ia ver no outro dia o que, ia acontecer. Agora confira as imagens. Quem estiver longe pode vir mais para próximo. Pode vir. Olha lá, é o cordão. Foi pelo nariz. E agora, onde vai esse cordão? Saiu pela boca o cordão. Cadê as palmas? Cadê as palmas? Olha só o que, ele faz com o cordão, hein? Olha só as imagens. Não é truque. É ao vivo aqui no setor Linda Vista. Imagens ao vivo. Fumaça é show. Apresentação Giovanni Rocha, imagens de Christian Pereira, apoio exclusivo. Quality Info, escola de profissões, artista de rua. O Fumaça já apresentou em todo o Brasil, né, Fumaça? No Qual é o Seu Talento, aí na segunda vez fui pro Silvio Santos, chamado Silvio Santos. E agora eu tô lutando para chegar, o meu objetivo é chegar no Ratinho. É, para descobrir qual é a capacidade de engolir componentes eletrônicos, como televisão, rádio, lâmpada, moeda e o número das placas. Façam isso em casa! Não façam isso em casa! Ele agora quebrou a lâmpada. As imagens do Christian Pereira, locução e apresentação Giovanni Rocha. Imagens fortes, senhores! Ele comeu o primeiro pedaço de vidro. Senhoras e senhores! Ele comeu agora o segundo pedaço da lâmpada. Vidro puro, não é truque. Ele agora vai mastigar e vai comer a outro pedaço de lâmpada. Você está acompanhando as imagens filmadas ao vivo aqui de Goianira, Goiás, próximo de Goiânia, a nossa capital de Goiás. Um grande artista que já pertenceu ao circo. Baixar um pouquinho a música. O microfone, aumentar o microfone, aumentar um pouquinho o microfone. Senhoras e senhores, o que vai acontecer agora? O Fumaça colocou todas as lâmpadas, toda a lâmpada, todos os pedaços de vidro na boca. O barulho, olha o barulho. Cadê as palmas, o barulho? Para vocês ouvirem o barulho do vidro quando ele está mastigando aí a lâmpada. Ele está com sede, ele faz o exercício ali na garganta, ele prepara, agora ele vai beber a água geladinha, porque ninguém é de ferro e nem de borracha. Mas atenção, ele está engolindo. O que estará acontecendo com esses vidros? O que estará acontecendo com esses vidros, senhoras e senhores? Ele está bebendo água, ele está engolindo os vidros ou não? O que vocês acham que vai acontecer? Ele pegou mais um pouquinho de água. Você acha que ele vai engolir esse vidro? Você acha que ele vai engolir esse vidro? Você acha que ele vai engolir esse vidro? Acho que vai. Você acha que ele vai engolir esse vidro? Vai. Você acha que ele vai engolir esse vidro? Vai. O que será que vai acontecer agora, Fumaça? Ele bebeu a água. Senhoras e senhores, abriu a boca. Os aplausos! Cadê os aplausos? Fumaça, agora conta pra gente do portal Goianira. Em alguma dessas apresentações, aconteceu algo inexplicável? Ou você chegou a se machucar, alguma coisa parecida ou não? Não, graças a Deus nunca aconteceu. Eu estou de esse nome das cordas, todo mundo viu que eu não toco nas cordas para poder sair das cordas. Estava com venta ou mola, né? Eu vi que a gente viu. Eu estava sendo um nó complicado porque quem amarrou, ele amarrou daqueles nó bruto. O único nó que eu fiquei aperreado foi esse nó, mas foi o nó que eu saí mais rápido. Foi esse daqui.
vocês viram alguns minutos atrás as apresentações ao vivo do Fumaça aqui, saindo de corda, enfiando facas no nariz. Agora conta pra gente, a expectativa é grande pro dia 30 no programa do Ratinho? E muito grande, né? Muito grande mesmo. Pra fazer algo diferente, eu quero aqui chamar agora o diretor da Quality Info, do Portal Goianeira, meu grande parceiro, Christian. Grande prazer, Christian. E eu quero chamar aqui também quem participou junto conosco, aumentar isso aqui. Vem pra cá, Giovanni Rocha, meu grande parceiro também. Vamos fazer um papo diferente aqui. E aí, Christian, o cara é incrível, não é? Meu Deus do céu. Foi realmente impressionante, né? Ele é muito talentoso, profissional. E deixar um recado para as crianças, né? Não fazer isso em casa. Ele consegue fazer isso através de treino, através de experiência. Então, jamais uma criança tenta fazer isso em casa, tá bom? Giovanni Rocha, meu grande parceiro, participou aqui da apresentação dele. E aí, o que você achou? Olha, eu já tinha feito vários tipos de locução. Rádio na Positiva, eu trabalhei muitos anos na Moura no rádio, fizemos um programa romântico muitos anos. Eu sou locutor oficial do Drift, tocar manobras radicais de carros e motos. Já fiz muitos eventos. Agora, esse evento, ele é diferenciado. Eu nunca tinha feito, Christian. Eu parabéns ao Fumaça por esse trabalho, porque você dá uma olhada nas imagens que nós vamos passar aí, comer vidro, comer lâmpada, depois pegar a faca, colocar no nariz, desatar aquela corda com tantos nós, por duas pessoas, é incrível. Então a gente admira esse trabalho que ele fez, tá de parabéns, e em breve nós estaremos inclusive lá no programa do Ratinho e também no programa da Eliana. Parabéns ao portal também de Goianeiro por esse trabalho maravilhoso, é você, grande profissional. Obrigado, Giovanni. Quero repetir mais uma vez, não tente fazer isso em casa. O Fumaça é profissional há mais de 16 anos, é isso, Fumaça? Com certeza, porque esse jogo que eu faço, ele tem nada a ver com negócio de truque, negócio de magnetismo, não existe nada. Tudo que eu faço é natural. Então as pessoas, as crianças que vêm aqui, curiosas que vêm tentar fazer, não vão fazer essas coisas, querer amarrar um irmão, querer amarrar um primo, querer amarrar um colega, do jeito que eles estavam amarrando aqui, porque ele pode morrer de repente. É só para quem tem arte, para quem tem a profissão. Fumaça, e o pessoal de Goianeira? O que você achou? Passando aqui, tem quanto tempo você está em Goianeira? Há umas 3 semanas, eu achei espetacular, achou. Estou gostando, estou tendo apoio, é difícil a primeira vez. O curso é você ter o apoio a primeira vez, depois que começa o apoio, já começa a abrir as portas, vocês abrir as portas para mim. Cris, agora conta pra gente, onde foi essa parceria que você teve com o Fumaça, como que foi? O Fumaça foi apresentado pelo nosso amigo Giovanni, que conheceu ele na rua da cidade, né? E pela história que eu fiquei sabendo, eu percebi que ele é uma pessoa simples, uma pessoa humilde. E com isso, eu resolvi também dar esse apoio para ele conseguir chegar até o SPT, que é o objetivo dele aqui em Goiânia, né? E o Giovanni, sem conhecer ele, deu apoio, deu a casa, deu hospedagem para ele aqui em Goiânia, né? E então, somos parceiros, incentivadores da arte e da cultura aqui na cidade e incentivamos esse trabalho. Tomás, mais uma vez, eu quero te dar parabéns. É algo extraordinário que você fez aqui hoje. Parabéns mesmo, de coração, cara. Você merece, é um artista sensacional. Fala, Giovanni. Eu só queria dar um último recado para quem está assistindo a gente nesse portal maravilhoso. E se de repente você é um artista e está em casa, às vezes parado tudo do tempo, tem talento, tem dom, entre em contato conosco no portal. Às vezes você sabe imitar, você sabe cantar, você sabe fazer alguma coisa diferente. Então entre em contato, porque através do Fumaça pode estar se abrindo a porta para grandes talentos, não é verdade? Tem gente que imita cantores, tem gente que imita você quer dinheiro? Mas vamos participar. Está aqui o nosso cantor Fumaça, o Lula. Amigos, companheiros, nesse momento, eu quero convidar o escritor Luciano para escrever sobre a história do Fumaça, Luciano. Porque a luta continua, companheiro, tá certo? E também tem outros artistas, né, que estão sempre o Sombra do Ratinho. Hoje no programa do Ratinho, Fumaça se apresenta em Goianeira e é um sucesso. Hoje no programa do Ratinho. Então, solte a voz e não tenha medo de ser feliz, porque a gente merece ser feliz e mostrar o talento, certo? Obrigado. Com certeza, muito obrigado, Christian, nosso grande diretor. Obrigado, Fumaça. Obrigado, Giovanni Rocha. Muito prazer, galera. Lucas Nazário para o portal goianeira.com. Valeu!